Era assim o planeta que herdámos há cerca de 3 milhões de anos. Ar puro, águas cristalinas, florestas a perder de vista e um número infinito de espécies que habitavam a Terra. Um cenário pujante de vida, bem diferente do que vamos deixar às gerações futuras. Onde outrora havia floresta, há agora desertos, devastados pelas chamas ou pela incúria humana. Os oceanos, que em tempos eram um lugar seguro para as espécies marinhas, são agora um depósito de tudo o que nós desperdiçamos. O ar transformou-se numa nuvem tóxica, que aos poucos vai degradando a nossa saúde. É este o rasto que queremos deixar da nossa passagem? Não! Está nas mãos de cada um de nós inverter este cenário e cuidar do planeta. Preservar o ambiente é investir na nossa saúde. E esta é a dupla missão de mais uma corrida do pulmão. Uma ação onde não há limitação para a prática desportiva e onde a consciência ambiental é uma preocupação de todos.